pescaria aí, ó, no Rio Araguaia. Estamos chegando agora, ó. Levantamos o drone aqui para fazer o mapeamento do lago, para ver onde é que nós ia descer. Aqui um monte de gente aqui aguardando, ver se consegue encostar lá, ó. Tentando descer o barco aqui, empacar o barco aqui para nós tentar aventurar uma saída lá no rio para chegar na ilha que nós estamos querendo ir. Pode ir mais, não? Pode. Vamos que vamos, pescaria no Araguaia, nem tudo é flor. Hoje é de é que já tá dando meio dia e não chegamos ainda. Hoje o trem aqui não deu igual nós estava pensando, não, mas já temos umas pernadas ali, mas vamos lá, vamos desembarcar ali o barco ali e subir de rio acima até no ponto de pesca lá no rancho de pescaria. Pega. Vai pegar peixe, vai chegar lá, tá dando trabalho, né? Estamos subindo de rio acima aqui. Fui o último a embarcar aqui. Vai freezer, colchão, vai barraca, vai tudo. Vamos subindo aqui para acampamento. Também deu trabalho. Nós entramos por um lado ali, não deu acesso ao leito do rio. Tentamos dar a volta dos 15 quilômetros. Agora estamos subindo aqui pelo leito do rio. Vou mostrar, virar aqui e mostrar para vocês. O leito do rio Araguaia, mais na beirada aqui, ó, mar de segurança. E vamos que vamos. Araguaia, aqui o negócio não é fácil para chegar não, mas é muito, muito bonito quando chega ali no acampamento, apesar que tá sujo e tudo, mas vai limpar, vai ajeitar, é a primeira viagem que a gente tá fazendo aqui por ano, nesse ano, mas é isso aí, pessoal, quem quiser assistir a pescaria até o final, quem tiver tempo para assistir, fica no vídeo aí. Resultado da manhã, ó, aí a pacu que eu peguei, ó, então, um cabo maior que a palma da mão. Outro que meu irmão pegou. Aí meu sobrinho pegou. Pegamos uma cachorra também. Uma cachorra a gente não gosta de pegar não. Mas como hoje o mar não tá, o rio não tá para muito peixe, agora de manhã pegamos só isso aqui. Vamos ver agora à tarde. Muita água. Então o peixe tá esparramado no meio do mato.